48 horas acordado. E se é cachorro magro fitness, sem carteira assinada. E se é cachorro magro business, meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? Urso Pardo Gamer na área, trazendo pra vocês Farm Simulator 2015. E eu tô falando um pouco baixo porque já são mais de meia-noite, praticamente umas 2 horas da manhã aqui em casa, praticamente. Eu tô jogando um pouquinho aqui, meu G27, não vou falar muito alto, só pra aumentar na edição. E eu tô fazendo um colheita das minhas três roças, vamos dizer assim, dos meus três... esqueci o nome... dos meus três terrenos, e eu tô fazendo a colheita deles. E claro, sempre aí, né, agradecendo a todos vocês pelas visualizações dos vídeos. Tá muito grande essas visualizações, muito obrigado aí a todos. E tomara cada vez mais crescendo aí com vocês, beleza? Então é o seguinte, galera, eu tô aqui sozinho. Eu não fiz, não gravei nenhum de multiplayer ainda. Mas se você quer jogar comigo aí, eu tô sempre jogando com o Zulu, a galera aí. Se você quiser jogar, adiciona na Steam e adiciona no Skype, que vai estar aí na descrição. E adicione também aí se quiser adicionar no Facebook também vai estar aí. Esse link do Facebook tá aí embaixo. E galera, dá uma passadinha lá no meu site de blogs. No meu site não, no meu blog. Um blog de mods lá, que eu vou estar postando sempre vídeo lá, e caso o YouTube exploda, vai ser lá que os vídeos a partir de agora, beleza? E galera, como vocês podem ver, eu consegui configurar tudo certinho aqui no G27. Consegui configurar o negócio aqui, pra mexer no negócio. E consegui bastante coisa legal aqui, ó. Dá pra baixar, dá pra você abrir, né? Dá pra abrir lá aquela portinha ali, coisinha lá, tá vendo? Dá pra fechar, ó. Então é assim, galera. Com o tempo eu vou conseguindo cada vez mais coisas aí. E se vocês quiserem que eu ensine vocês aí a fazer isso, eu acho que eu vou fazer com calma aí. Vou postar aí esse vídeo aqui. Daí no próximo eu já ensino configurar aqui. Eu vou ver certinho isso, eu não ensino amanhã, beleza? Que hoje é sábado de madrugada. Tô gravando no sábado isso aqui, olha só. Tô gravando no sábado isso aqui. E talvez eu vou colocar ontem, né? No caso, que eu vou postar segunda-feira isso aqui. Eu passar ontem isso aqui. Que foi domingo. O tutorial de como você jogar seu V27. No caso, como você não viu, se viu? Se você viu, tudo bem. Se você não viu, tá aí. É só entrar ali, o link aí na descrição também vai estar aí, beleza? E... deixa eu ver o que eu tenho que falar mais aqui. Bom galera, tá tendo sorteio do ETS aí no canal. Provavelmente vai ser semana que vem o sorteio. Então traga seus amigos aí que você queira que jogue com você. Traga aí seus amigos. Eu vou deixar o... fazer mais uma volta aqui. Eu vou deixar o meu funcionário colher. Eu tô pagando ele pra isso. Só dar mais essa volta. Vamos lá então. Só dar mais essa volta aqui, daí eu vou deixar o funcionário colher e vou fazer outra coisa. Eu vou lá vender uns negócios, porque o meu objetivo aqui nesse jogo agora, por enquanto, é comprar esse aqui, ó. Essa plataforma aqui, quer ver? A maior dessa aqui, ó, 79. Então tá vendo aí algumas coisas mais que eu vou comprar. Tem essa aqui de 10 também, de 12 metros de largura. E eu vou ver aqui que eu vou comprar esse aqui de 12, 13 metros, ó. Pode ser isso aqui 12, daí vai assim, vai vendo. Mas eu vou ver, beleza? Vamos lá então aqui, ó. Vou vender um pouquinho de canola. Eu tô pegando canola aqui. E eu vou ver ali. Quanto que dá o preço da canola? Vamos ver. Vou abrir esse menu aqui, é só apertar aí. Ó, o trigo tá em alta. O trigo não tem nada, mas ele tá em alta. Batata, beterraba, eu já vendi tudo que eu tinha no silo, menos as batatas aqui, e a beterraba, e a lasca de madeira, que eu não fiz quase nada, né? Mas eu tenho por causa do começo do jogo. Tem um negócio bem legal lá no,
onde você vende as coisas, os cereais, né? Tem um lugar lá onde você vende ali que tem uma balança. Achei bem legal que mostra o peso certinho ali. Se você coloca sua carreta é um peso, se você coloca só o trator é outro, se você coloca o peso de 1.600 kg, eu acho que... Essa eu não vi ainda, mas eu vou testar agora. Vou ali testar aqui. Vou abrir aqui o negócio. Então, galera, isso. Bati a mão na câmera aqui, tá chacoalhando. Ah, tá, não posso mexer a cadeira. É, tá aí. Tem que arrumar esse trapézinho que eu fiz aqui. Mas é isso aí. Vou deixar meu funcionário colhendo. Eu bati no trator. Vou deixar meu funcionário colhendo. Sai daí, trem. Galera, pra quem sabe aí o que serve isso aqui, ó. Ó, pra quem não sabe, é no mouse aqui, ó. Se você apertar aqui, ele mexe isso aqui, ó. Entendeu? Ó, ninguém sabe pra que serve isso aqui. Pra que serve aumentar ou baixar isso aqui, ó. Será que assim colhe mais rápido, mais melhor? Assim, pra alguma coisa? Alguém sabe aí, deixa aí nos comentários que vai estar ajudando bastante, beleza? Então, deixa aí nos comentários que vai ajudar bastante mesmo. Vou colocar nosso funcionário aqui. Só não deixa pra trás o funcionário. Não, você é louco? Tá fumando maconha? Oxi. Porra é essa? Funcionário doidão, cara. O funcionário tá muito louco, olha isso. Ô, funcionário. Esse funcionário tá bem não, ó. Ah, vai assim mesmo, assim você vai. Vai tranquilão. Você vai de boa. Ah, beleza. Tem um tratorzinho aqui. Então, galera, tem uma coisa aqui, ó. Esse trator aqui. É esse aqui. Não. Esse daqui. Esse daqui, ó. Esse daqui, aquele lá. Desde o começo do jogo eu não lavei ele nem uma vez. Ou uma ou duas, eu acho, sei lá. Mas aí a sujeira que eles estão. Aqui por dentro, olha lá. Eu lavo eles poucas vezes porque aqui não tem a máquina de lavar, é só lá no negócio, né? E aqui temos um peso de 1.000 kg. Vamos ali ver rapidinho se a balança pega de 1.000 kg. Vamos ver certinho. Vamos aqui. Esse aqui é um lugar onde que vende, né? Aqui, ó. Aqui tem uma balança. Aqui, ó. Trator pesa 63 toneladas, 6 toneladas, 33, peraí, como é que se lê isso aqui, 6 quilos, 300 gramas, não é, 63 toneladas, 81 quilos, não sei, pode ser, vamos ver aqui, e o quilo só em cima, então, só uns 1.000 quilos, 998 quilos. A carinha não pesa nada, sabe aqui em cima, não muda nada. Tá, aqui é um peso de 1.000 kg, lá tá pesando 998. Tá bom, então tá. Então 3 dígitos são 1.000 kg. Tá. Vou pegar aqui. Opa, errei. 3 dígitos são 1.000 kg, 4 dígitos, né? Então tá aí, pesa 6 toneladas e 331 kg. Beleza, tá massa, vambora aqui. Vamos lá, levar de volta lá. Né?
Passar aqui na fazendinha, deixa ele aqui, ó. Galera, eu comprei, tava jogando aqui, né? Eu tenho um pouco de dinheiro agora, porque eu comprei esse aqui, que é o de pegar aquela palha que fica lá no na terra aqui quando você colhe, né? Esse aqui que é pra pegar o negócio que você colhe lá. É, no último vídeo eu tava com bastante dinheiro, bastante não, tava com uns 80 mil. Eu comprei... Comprei esse aqui de 27, eu fiquei com 6 mil reais, eu acho, por aí. Daí pagando funcionário, pagando um monte de coisa, e eu queria comprar esse aqui. Vender bastante coisa que eu tinha no silo, vendi uma plantação, e eu consegui comprar esse aqui. Daí ajuda bastante também, da questão de 2 mil reais pelo um caminhãozinho daquele lá. É um trabalhinho, mas compensa um pouquinho. Cadê o trator aqui? Vamos esperar ele acabar de colher ali. Tem uma coisa que eu quero ver aqui também, mas só que eu vou lá só de noite. Não, vamos lá agora. Quero lá ver aquele negócio lá. Pra quem não sabe, tem o circo, né? Que no primeiro vídeo eu mostrei o circo. Não dá pra fazer nada. Mas aqui tem um farol, galera. De noite dá pra ver bastante, iluminando bastante mesmo. O farol, né? Dá pra ver bastante mesmo a luz dele refletindo. E eu queria ir lá ver e não fui nenhuma vez. Olha lá ele lá. Olha lá. Não fui nenhuma vez lá ver. Vou cortar caminho aqui. Opa. Não tem nenhuma árvore na minha frente. Cortando caminho aqui, depois eu reservo o trator e volto lá pra fazenda. Se eu tiver com preguiça, né? Olha lá o farol. Vamos ver. Será que tem como descer lá? Deve ter. Okay. Achei que aqui tinha uma barreira. E de noite é muito massa. Esse farol aqui de noite é muito louco, é, fica bem, ilumina bem assim. Vou chegar lá no pé dele lá, não atropela não. Eita, será que tem como chegar no pé dele lá? Será que tem como pegar o arco? O que é isso aqui? Não tem como pegar. Aquela pente pintosa, né? F12. Beleza. Vou tirar da print. Provavelmente vai ser essa aí que eu vou usar. Vou pegar o trator lá de volta. Será que tem como comprar barco aqui? Se tivesse. Fazendeiro de sucesso por aí. Andando de barco. Sussa. Vamos ver se tem como chegar mais perto dele, viu? Vamos ver se tem como chegar no pé dele. Tentador eu não vou não, vou de a pé mesmo, né? Ah, tem como chegar nele. Será que tem como entrar? Deixa eu ver. Ó, grandão pra caramba. Bate na porta. Não dá pra entrar. Infelizmente não dá. Será que tem alguma coisa pra fazer aqui? Não, não tem, só elimina de noite mesmo. De noite eu mostro lá na fazenda. Vou iniciar o trator lá. Deixa eu ver qual que é o trator que eu tô. Isso aqui. É. Isso aqui, redefinir o ferramenta. Ok. Eita, esqueci do peso. Peso. É o tatá também. Vamos descarregar aqui a máquina e levar lá pra vender, porque eu preciso de dinheiro pra comprar
plataforma. Descarregar aqui. Se estiver mexendo muito a câmera, desculpa aí, que ela está encostando na cadeira que eu estou sentado aqui. E ela tá mexendo e mexendo com a câmera. Então tá foda. Setinha lá, setinha lá. Vamos colocar para carregar ali. Vou deixar o funcionário trabalhando aqui também, vou lá vender. Não quero ficar... Não, mentira, vou estocar no silo. Agora não tô precisando tanto de dinheiro. Vou aumentar o preço. Se tiver em oferta, eu vou voltar. Quando tiver em oferta lá, eles dando dinheiro à toa lá numa canola, eu vou lá e vendo. Vou lá vender. Eu já vou começar a arar ali já. E plantar. Vou descarregar essa linha em cima. Plantar eu não vou ainda não, porque eu planto os três juntos, entendeu? Não dá muita diferença de tempo. Eu planto os três juntos. Pra não dar muita diferença. Eu não lembro se eu comprei essa carretinha no último vídeo ou se eu comprei depois. Deixa eu mexer aqui. Deixou a câmera, caramba. Eu sei que eu comprei aqui e é bem melhor ela dar pra pegar as duas, dois terrenos ali junto sem ficar e vir esvaziar. Mas eu venho esvaziar porque é melhorzinho. Aqui tá o tratorzinho. Deixa eu ver se tá, a canola tá em alta. Não, tá o trigo ainda. Vou aumentar o tempo um pouquinho. 60 vezes. Beleza, o que eu vou fazer aqui agora? O que eu tenho que esperar, não posso aumentar muito, só vai esperar até o farol da ligada lá. Daí eu... deixa eu pegar aqui, para. Deixa eu ver aqui... esse aqui mesmo. Vou começar a arar lá. Arar lá, arar lá, arar lá. Eita, pega. Começar a arar o terreno já. Deixa eu pegar aqui lá o implemento. E galera, eu achei que meu PC não fosse tão bom. Mas vocês, como vocês podem perceber aqui, ó, tá rodando no rig, acho que é rig que fala, não sei, mas tá aí, ó, os espelhos funcionando. Eu achei que não ia rodar gravando, mas tá gravando, tá rodando, ficou bom pra caramba. Vou baixar aqui e vou levar. Aqui tem probleminha, cara, tá, às vezes faz drift, ó. Trator às vezes faz drift. Ó. Eita, eita. Ah, vou deixar o funcionário fazendo isso. Fui olhar pra câmera aqui um momento. Ó, funcionário, isso é melhor que... ah, tá amanhecendo. Amanhecendo, desligou o farol já. Vamos ver se a gente consegue apagar os negócios aqui. Tá lá, tá colhendo. Tá com seu controle de cruzeiro ligado. Funcionário só colhendo normalmente. Aqui eu não tenho uma colheitadeira nem pra comprar. Se tivesse uma menorzinha. A menor 150, que nem eu tenho lá, 105, e então 38. Isso aqui é pra quê? As ceifadeiras colhem tipo de produtos indicados. Esse aqui colhe só não sei o que.
tipo de produto. Você escolhe as quatro tipos de cereais.